Eu tenho uma amiga de muito tempo atrás. Essa amiga, Dona Vera, é uma amiga que sempre assim, quando eu estava numas horas mais assim difíceis, eu procurava ela. Aí então eu ia muito na casa dela. Aí sempre ela com a televisão ligada na TV Novo Tempo, ela muitas vezes, né, eu via a ela sempre me comentava da Novo Tempo, né? Também. E falava assim: Ô Lúcia, você tem que assistir. É tão bom essa rede de televisão aqui, é tão boa. Ela tem tantos ensinos, né? Ensina muito. A gente aprende muito. E aí, né? Já há muitos anos isso atrás. Eu, como se diz, eu não assistia, né? Voltava sempre para casa, às vezes nós duas conversávamos, ela me comentava um pouco, né? Das coisas de Deus, né? Que se passava no Novo Tempo, às vezes. Aí então eu não dava importância. Voltava para casa, nunca dava importância. Até agora, uns 3 anos atrás, né? Eu, morando em Nova Serrana, eu comecei a assistir lá. Queria ter mais compreensão sobre a Bíblia, né? Queria ter mais compreensão sobre a palavra de Deus, né? Discernimento. Foi aí que, por aí, pelo novo tempo que eu tive, então. O discernimento de Deus, a compreensão da palavra de Deus, que, porém, é muito maravilhosa. Tenho muito arrependimento de não ter, há muitos anos atrás, já ter visto, né? Desde muitos anos atrás, que hoje em dia talvez eu estaria ainda muito mais sabedoria. Talvez muitas coisas teria sido evitado. Se a gente pudesse pôr telões pelas cidades, só passando a Novo Tempo 24 horas. Nem que as pessoas não dessem tanta ligância, mas um pouquinho, cada hora que um pouquinho parasse e olhasse, nem que sequer uma palavrinha que tivesse ali na hora, aí as pessoas iam começar a querer a olhar e alguma hora até prestar atenção, ou levar para casa, nem que seja um pouquinho daquilo. Eu penso assim, sabe, podia ter telões por todos os países, por todas as cidades, por todos os municípios. Eu acho que poderia ter isso para a gente estar assistindo a Novo Tempo 24 horas. Eu vou falar a verdade. O significado da Novo Tempo é o quê? É discernimento mesmo, compreensão, sabedoria. É isso. E como diz, faz a gente estar bem mais próximo até de Deus, para falar a verdade. Bem mais próximo. Porque os ensinamentos que tem, além de ter as coisas que tem para as crianças, né? Ali também, que tem. É maravilhoso. Acho que não precisava de mais nada.